Meu amor, comprei essa padura aqui. Ô, nenê, como é que você tá? Mimiu bem, nenê? Mimi, você está linda demais. Que Você isso? viu? Ó, arrumei tudo pra ir trabalhar hoje. Nossa, Tô mulher. feliz demais hoje, pô. Por que mesmo? Hoje eu vou fazer um extra lá, eu vou Ah, trabalhar. esse eu tinha que falar, né? Hoje É, mesmo? hoje eu vou fazer um extra, vou ganhar dinheiro demais, viu? Nossa, que bênção, viu, amor? Já tem Amém. uma oportunidade de trabalho pra mim, já fico feliz E demais. aqui em casa precisando, Vitor? Tem que comprar uns armários pra nós, Não! guardar os trem. Sei, tem as vasilhas, fica tudo jogado aí, mas na hora que tiver o dinheirinho, a gente vai comprar um armário. Não precisa se importar Não, disso, mas tá? eu vou trabalhar Aqui! pra isso mesmo, amor. Mas antes de ir, toma um cafezinho. Não, amor, não dá tempo, eu tenho que ir já, eu tô atrasado. Mas toma um cafezinho, Não dá amor! tempo, eu tô atrasado já, eu só tô em trabalho. Aqui, ó. Tá reclamando de Aproveite, viu? Tá atraso? tudo certo, tá Tá, bom? obrigado, Te viu? amo. Também te amo, meu bebê. Tchau. Com Deus, viu? Beijo. Ué? Telefone tocando? Oi, quem é? Seu Tonho. Deixa eu ver. Oi, seu Tonho. Não, já tô saindo aqui já, já tô indo. O que aconteceu? Ih, tá chovendo demais aí? Nessa roça? Nossa! Foi triste então. Então não vai dar pra trabalhar hoje não. Ah, seu Tonho, tranquilo então, viu? Deixa pra próxima então, viu? Tá, com Deus. E aí, amor, o que que deu, vida? Ah, neném. Lá na roça do seu Tonho, choveu demais e ele não conseguiu sair com o carro de lá, não. Não, mas por que você tá triste? É só remarcar de novo com Ah, ele, vida, ó. mas hoje eu tava feliz porque eu ia fazer um extra hoje, eu ia ganhar dinheiro demais. Ia comprar uns negócios aqui pra casa. Ô, vida, você preocupa demais com tudo. Calma, amor, vai dar tudo certo, tá bom? Ah, É bom que amor. você descansa. Ah, mas tava precisando, Eu vida. Ia sei que dar tava certo precisando. hoje. Aqui, eu tomo um cafezinho. Na verdade, deita lá que eu vou e levo seu café. Tá, eu vou descansar então, Beijo. viu? Beijo. Fica triste não, viu? Ah, menina. Pode deitar lá, viu? Que eu vou levar seu cafezinho agora. Tá, tchau, tchau. Ficar triste à toa, meu Deus. Um maravilhoso desse, só tem que agradecer a Deus, né? Meu Deus, o que que eu vou fazer agora? O extra ia dar tão certo. Eu ia conseguir juntar um dinheirinho, ia conseguir pagar o empréstimo do meu carro. Tô devendo um cara chato demais. E se ele vir aqui em casa cobrar? Vai dar ruim demais, hein? É triste, eu sei que ele é ignorante e tudo. E ele vai vir, ele vai caçar briga comigo, ele vai levar meu carro. Eu não posso fazer isso. Eu tava com o dinheiro na mão, fui inventar de gastar. Tem que saber administrar os negócios. E a Juliana não pode saber disso. Se eu falar isso que ela. Se ela descobrir isso, o que é que ela vai pensar de mim? Que eu não sou um bom marido. O que é que eu vou fazer? Não, mas eu vou dar meus pulos, eu tenho certeza, eu vou dar meus pulos. Eu sempre dei meus pulos porque eu agora não vou conseguir. Vai dar certo. Vidinha! Ah, não, amor, tem o seu cafezinho aqui. Você tá triste, vida? Ah, amor, não deu certo o extra lá. Queria Amor, tanto. eu te falei, vida. Vem outras oportunidades aí. Não precisa ficar triste por causa disso, não, mãe. Amor, mas ia ajudar muito aqui em casa. Mas não foi culpa sua, amor. Você viu que tava chovendo, entendeu? Vi sim. Não fica triste, não, tá bom? Tá. Aqui, eu vou fazer aquela torta que você mais gosta, aquela torta de frango. Você vai querer? Eu quero. Só que não pode ficar triste, não. Coisa linda aqui, ó. Comem, tá? Obrigado, Descansa, amor. tira essa roupa, toma um banhozinho, tá bom? Depois que você comer, viu? Tá, Eu você. te amo, tá, meu amor? Qualquer Também coisa você te me amo. chama, viu? Você é a melhor pessoa do E mundo. você, coisa linda. Te amo, tá? Também te Qualquer amo. coisa me chama, viu? Tá, Não neném. fica triste, não, por favor. Eu vou tentar, amor. Tá, come aí. Viu? Oh, meu Deus, a mamãe tá tão orgulhosa, gente. Que plantinha mais linda. Olha essa aqui. Coisa linda, gente. Olá, tudo bem? Oi, boa tarde. É, Boa tarde. o Rian tá aqui? Tá, sim. Qual é seu nome? Meu nome é Jonathan. Eu vim conversar aqui. Pode deixar mais pra lá, por favor? Você quer entrar? Não, eu vou esperar ele aqui. Eu tô precisando conversar aqui Ah, é só rápido. com ele mesmo, né? É, pode Então você deixar mais pra lá. aguarda um minutinho, viu, Jonathan? Tá bom, então. Amor, Oi, tem vida. um Jonathan te chamando aqui no portão. Quem? Um Jonathan? É conhecido seu? Não, é cliente novo. Pode deixar que eu resolvo, viu? Ah, tá. Vou lá. Estranho.
Jonathan? É você mesmo, ó. Ué, cadê, moço? Não, pera aí. Cadê, moço? Eu vim aqui te cobrar aqui, ó. Meus 3 meses estão me devendo esse carro aqui, ó. Ô, moço, eu vendi pra você? Eu já te falei que eu vou conseguir o dinheiro. Ah. Eu tinha até um extra pra fazer hoje, só que a chuva atrapalhou. Você falou isso no segundo mês que você tava me enrolando? Tenta pro terceiro, moço. Eu tô precisando do dinheiro, ó. Ué, mas que gritaria é aquela, gente? Entendeu? Não, você tá precisando pagar, moço. Eu vou conseguir o dinheiro. Não, moço, eu vendi o carro pra você aqui na confiança, moço. E eu agora sei. Eu tô precisando de pagar a conta você lá também, entendeu? Você pode confiar em mim também, eu vou conseguir o dinheiro. Mano, não fala alto, não deixa o William saber, não. Ué, que isso, moço? Que não deixa saber? Você é homem ou o quê? Não, ela não pode saber, não. Ué, você é homem ou o quê, moço? Você tem que pagar as coisas, moço. Não, se mas... você compra, você tem que se virar fazer compromisso com isso, moço. Eu vou pagar, moço. Ah, então tá beleza, eu então, vou... ó. Vou te dar prazo. Até 5 horas da tarde, é eu quero cinco. Dinheiro, entendeu? Na minha mão. Até 5 horas. Eu não vou falar de novo, não. Eu vou vir aqui e vou pegar esse carro se você não tiver o dinheiro, entendeu? Não, mas eu vou arrumar o dinheiro. Não, não quero conversa com você, não. Tchau. 5 horas, hein? Meu Deus, o que, que eu vou fazer agora? Eu só tenho até 5 horas pra arrumar o dinheiro. O William não pode ficar sabendo disso. Eu vou dar meu jeito. E aí, amor, deu certo? Ô, vida, deu sim, era só cliente novo, só. Ah, tá. Amor. Oi. Você quer me contar alguma coisa? Não, amor, não tem nada pra te contar, não. Pode falar, vida. Mas não tem nada, amor. Amor, eu escutei a sua conversa com o Jonathan ali no portão, vida. O que que tá acontecendo? Você escutou? Escutei. Ah, vida, já que você escutou, senta aqui que eu vou te explicar tudo. Pode me falar, amor. Amor, eu tô apertado, minha vida tá difícil. Amor, mas eu tô aqui pra dividir com você isso, pode falar. Você lembra aquela vez que você tava doente, que você precisava ir toda hora pro hospital de a pé? Sim, vida. Aquilo me cortou o coração, vida, eu não aguentava ver aquilo. Aí eu resolvi comprar um carro. Eu até tinha um dinheiro pra comprar o carro à vista. Só que eu preferi parcelar, amor, pensando assim, e se ela precisar do dinheiro? E você precisou, porque veio os médicos, veio o medicamento. Isso apertou demais, mano, porque era muito caro, viu? Verdade. Seu tratamento foi muito caro. Amor, e vai... O Jonathan até... O cara que veio me cobrar, ele era bonzinho e tudo. Vendeu o carro pra mim de boa. Parcelou o carro pra mim, amor. Aí... Agora ele veio me cobrar, amor, porque eu tô devendo 3 parcelas. E foi triste isso, viu? Mas pode deixar, amor. Vou dar um jeito, eu vou conseguir resolver isso tudo, viu? Calma, amor, calma. Aqui, você não precisava ter mentido pra mim. Eu sou sua esposa, amor. Você pode dividir comigo tudo que você quiser, entendeu? Não precisa ficar triste assim, mas... O Jonathan falou alguma coisa de prazo? Não, ele me deu prazo até 5 horas, amor, pra pagar ele. 5 horas da tarde? Eu tenho que arrumar o dinheiro até hoje, 5 horas, amor. Amor, para com isso. Eu dou meu jeito, amor. Se eu der meu jeito, eu vou dar meu jeito. Olha aqui, me escuta. Eu tô aqui pra te ajudar, tá? A gente casou pra isso, na alegria, na tristeza, na saúde, na doença. Não, amor, mas eu não queria te preocupar. Deixa eu falar. Você sabe que papai faleceu, né? Sei sim. E ele me deixou um dinheirinho, uma poupança que eu tenho, né? Eu não ia mexer nela, né? Eu ia mexer pra arrumar aqui a casa e tal. Mas já que você tá precisando, amor, pode pegar esse dinheiro. Não, amor, mas vai pegar seu escuta, dinheirinho vida. Que você custou juntar e tudo? Não, amor. Não, mas foi herança, entendeu? E eu quero te dar dinheiro. Você pode ir lá, pagar as parcelas, depois a gente resolve de novo, entendeu? Ai, mas eu não quero te ver assim, tá? Tá bom? Você vai fazer isso mesmo por mim? Por mim não, por nós, né, amor? Pode confiar em mim. E outra coisa, qualquer coisa que acontecer com você, vem até mim e fala, tá? Tô aqui pra dividir as coisas com você, viu? Tá bom, amor, igualmente, viu? Dá um beijo eu aqui, te amo. Eu também te amo. Você é a melhor esposa do mundo. Isso, eu sou a melhor esposa do mundo. É, casamento é compartilhar os bons e maus momentos. E nunca se esqueça de compartilhar eles com a pessoa que está do seu lado.